E aí pessoal, beleza? Aqui é o Carlos e hoje a gente vai para mais um vídeo de captura. Essa aqui é uma captura minha de jataí, como vocês podem ver, muito bonita. Tinha bastante guardas aqui na entrada, agora elas já saem, né? Tem trabalhado bastante, é um lugar que não precisa de camuflagem. Mas essa e a última captura do vídeo vão ser as únicas que fui eu que realizei. Esse vídeo vai ser sobre capturas do pessoal que adquiriu, que confiou, né, e adquiriu o atrativo do meliponário eborá. E com isso conseguiram várias capturas, um relato bem legal do pessoal. Teve bastante gente que comprou recentemente, então ainda não deu tempo. Espero que mais pra frente tenha mais um vídeo nesse sentido. Então eu vou estar colocando aqui os vídeos e fotos que o pessoal me enviou. Tem coisa bem legal aqui, várias capturas de jataí, tem captura de tubuna, de mandaguari, de iraí e até uma borá que resolveu que uma garrafa PET de 2 litros era suficiente para ela, né? É isso, espero que gostem. Coloquem sempre na melhor qualidade de visualização, pessoal, porque as abelhinhas são bem pequenas, né? Então, se a qualidade do vídeo tiver baixa, fica mais complicado de tá vendo elas. Também já deixo aqui meu convite para vocês estarem vendo o último vídeo do canal, que foi postado, né, o último vídeo postado, que é uma revisão e colocação de módulos nas tubunas. Ficou bem legal. E é isso. Vamos seguir com a captura do pessoal. Eu vou estar colocando o nome e a cidade da onde é a captura, beleza? Tá aí, ó, as crianças. Ó, ela tá zunindo o troço aqui, ó. Ó. Forte, hein? Escuta, boi. Ó. Tão trabalhando, hein? O bicho é forte, hein? Outra captura de mandaguari preta. Thank you.
Iniciamos com uma jataí e, para variar, vamos terminar com uma jataí também, que eu capturei logo aqui perto do meliponário. Isso aqui também está meio... não está camuflada, né? É um local aqui que não precisa de camuflagem. Não aparenta movimento, porque não sei se vocês estão escutando, mas está começando uma chuvinha aqui. Então, elas já entraram para dentro e quem tinha que voltar praticamente já voltou. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Essas são algumas das capturas que o pessoal realizou. Alguns ficaram de me enviar e acabaram não enviando ainda, mas faz parte, já teve material para um vídeo. Quem sabe a gente não faz outro relacionado a captura do pessoal que adquiriu o atrativo do meliponário Eborá. Então é isso, espero que tenham gostado. Não deixem de curtir o vídeo e se inscrever no canal. E até o próximo vídeo, pessoal.